Então, dentro dessas cooperativas, essas seis cooperativas, o Cresol Black deles é o que menos tem benefícios. No entanto, de todas as cooperativas, o Cresol de prêmios, o Cresol Mastercard Black, é o que tem o melhor kit de boas-vindas para o cartão Black de alta renda. Ele vem numa mega de uma caixa bonita, um relógio de pulso, uma carteirinha e o cartão Black e uma caneta. Então eles têm a maior performance aí de benefícios para um cliente Black na entrega de um cartão de crédito, dando ao cliente de alta renda do Cresol uma sensação que o cartão realmente ele é exclusivo, top, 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 top. Aí nós temos os cartões de cooperativas, que eu tenho todos, menos o Crédito Coamo, né? Então, os cartões melhores de cooperativas, eu tenho todos, com exceção desse Crédito Coamo que lançou agora, que é a imitação do Cisprime, né? Ou seja, quem tem o Cisprime é a mesma coisa que o Crédito Coamo, inclusive a anuidade é a mesma, tá? Inclusive a anuidade é a mesma. Então, vamos começar falando da... a cooperativa que tem o menor benefício, e não vamos falar o pior, e sim vamos classificá-la como a que tem menos benefício, né? No caso, cartão de crédito Black ou Infinity, tá? Não vamos classificá-la como pior cooperativa, porque ela pode ser boa em resultado, receita e tal. Vamos falar apenas do cartão Black das cooperativas ou o Visa Infinity e classificá-los aqui se é bom ou não é bom, tá? Bem, de todas as cooperativas que trabalham com esses cartões, o Cresol é o que tem menos benefício no cartão. Por quê? Porque o Cresol Black, ele tem o quê? O Cresol Black, ele trabalha com 4 acessos ao Lounge Key. E eu tô falando isso para vocês com experiência própria, que eu sou ou fui cliente de todas essas cooperativas. Então eu posso dizer para vocês com toda a propriedade que eu conheço o aplicativo, conheço o cartão, conheço tudo. A forma de transferir e tudo mais. Tá? O que eu vou falar para vocês aqui são dados verídicos, tá? Porque eu trabalhei com todos eles. O Cresol, 4 acessos ao Lounge Key pelo Mastercard Airport. A partir do 5º acesso, $32. O Cresol também, o spread é 0 e o dólar praticado comercial. No entanto, o Cresol ele cobra anuidade do titular, cobra anuidade dos adicionais. Para isentar a anuidade do Black do Cresol, você precisa gastar no mínimo R$12.000 para ter a isenção 100% do cartão Black, que pontua 2,2 e que tem ali 24 meses a validade dos pontos que você podia transferir até o momento, antes de eu cancelar a conta, somente para Smiles e Latam. A Azul tinha sido retirado do site do Cresol de Prêmios. O site do Cresol de Prêmios é um horror. Um horror total. Porque ele parece que ele foi... é uma cooperativa que foi feita de última hora no aplicativo. No aplicativo não, no site, feito pelo Bancob. E para entrar nesse aplicativo, nesse site, você tem que entrar com o código de segurança do cartão, o número do cartão, o seu login, senha. E eu nunca tinha visto isso, você ter que colocar o código de segurança do cartão para poder entrar no aplicativo e na hora de sacar usar a senha eletrônica. Então assim, eu acho horroroso o site do Sicoob, do Cresol de Prêmios, para trocar os produtos. E eles colocaram regras de colocar meta para poder tirar então os pontos para transferir para Latam, para Azul, caso tenha agora, e a Smiles, tá? Então dentro dessas cooperativas, essas seis cooperativas, o Cresol Black deles é o que menos tem benefícios. No entanto, de todas as cooperativas, o Cresol de Prêmios, o Cresol Mastercard Black, é o que tem o melhor kit de boas-vindas para o cartão Black de alta renda. Ele vem numa mega de uma caixa bonita, um relógio de pulso, uma carteirinha e o cartão Black e uma caneta. Então eles têm a maior performance aí de benefícios para um cliente Black na entrega de um cartão de crédito, dando ao cliente de alta renda do Cresol uma sensação que o cartão realmente ele é exclusivo, top, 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 top. Hã?
Já, inclusive, mostrei para vocês o nosso kit de boas-vindas. Bem, esse vai ficar em sexto lugar, então, da cooperativa. Tá? Aí nós temos o Cicobi Black Merit, o Cicobi Black Normal. Nós temos as duas versões do Cicobi Black. Vocês podem ver na mesa aí, ó, as duas versões, né? E temos o Sicredi, temos o Unicredi, o Cisprime, né? E nós vamos então agora para o próximo cartão de baixo para cima, Cressol e, em último, Sicredi vem logo depois. Por que que o Sicredi vem atrás, vem só atrás do Cressol? Porque o Sicredi, a anuidade do Cressol é R$ 975. A anuidade do Sicredi é 750. E o Sicredi, ele pontua 2 pontos por dólar gasto. É uma das piores pontuações de uma cooperativa de crédito. É uma das piores junto com o Crédito Coamo, né? Só que o Sicredi ainda, ele pontua 2 pontos e ele só deixa você transferir os pontos para os parceiros, Latam, Azul e Smiles, múltiplos de 10. Então, se você tiver 9 mil pontos no Sicredi, você não consegue transferir os pontos para os programas. Tem uma mega de uma promoção, se tem 9 mil pontos, não pode dobrar, porque tem que ter 10 mil. E sempre múltiplo de 10. Então, o Sicredi, ele complica um pouco a nossa vida com a transferência de pontos. Tá? O Sicredi tem um spread de 1% e o dólar praticado comercial. A validade dos pontos é 24 meses. E, dependendo da cooperativa, existe programa de isenção de anuidade, conforme eu vou mostrar para vocês aqui agora. No entanto, essa política que eu vou mostrar não se aplica para todos os Sicredis. Porém, o Cressol de prêmios que eu postei, que é 12 mil de gastos, se aplica para todos os Cressol. Tá? E já o Sicredi não se aplica para todos nesta planilha que eu vou mostrar para vocês aqui agora. O Sicredi, por exemplo, tem essa regra. Se você investir 40 mil reais, isenta a anuidade do cartão Black. Então, investiu... Perdão, tá? Corrigindo aqui. Investiu 40 mil reais, você isenta o pacote de tarifa bancária. Só que você não isenta o cartão. Para isentar o cartão Black do Sicredi, tem que ter 200 mil reais. Se você investir 40 mil reais no Sicredi, você tem que gastar 8 mil para isentar a anuidade do Sicredi. Então, colocou 40 mil, gastou 8 mil, não paga anuidade. Colocou 200 mil, não paga tarifa e não paga anuidade. Tá? Então, é uma regra bem puxada para o cliente do Sicredi. Lembrando que isso não se aplica em todas as cooperativas. Tá certo? Maravilha! Show de bola! Leandro, o Sicredi, ele é ilimitado ao Lounge Key? Ele é ilimitado titular, adicionais e convidados. Então, isso quer dizer que você pode levar quantas pessoas você quiser para poder ter o acesso à LaVIP. No entanto, eu queria deixar claro para vocês, hoje, inclusive, eu postei no grupo do Black Card Luxo essa matéria, referente ao que aconteceu um tempo atrás, onde um cara aí, não vou falar nomes e nada, levou na sala VIP 12 pessoas com o cartão do Sicredi e ele colocou essas pessoas de uma vez só para o curso de milhas dele dentro da sala VIP 12 pessoas. E dentro da sala VIP ele pegou aquelas pessoas que não têm conhecimento e entregou ali a sala VIP para essas pessoas entrarem e usou o cartão do Sicredi para poder manifestar seu curso dentro dessa sala VIP. O Sicredi viu esse caso, ele teve uma repercussão na cooperativa e aí começou então o Sicredi monitorar os clientes que estão entrando com mais que 2, 3 pessoas. Então, quando você perceber que a cooperativa te limita aos seus acessos, é devido a essa farra que está acontecendo com o Sicredi. Lá na frente pode acontecer do Sicredi retirar os acessos limitados de convidados devido à situação que vem sendo enfrentada com a cooperativa e os usuários de forma irregular o cartão. Uma porque o cartão não foi fabricado para milheiros levar alunos, como eles dizem,
para a sala VIP de graça usando o cartão do Sicredi.